Se o governo não enxerga, não escuta e não dialoga, como vai cuidar das pessoas da melhor maneira? As trocas de conhecimento e experiências devem sempre ser ampliadas para que as políticas públicas cheguem a quem precisa, o povo. O Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social está de volta. Volta ainda mais eficiente, moderno e com um S a mais de sustentável. Criado em 2003, o famoso Conselhão sempre teve grande importância ao levar demandas da sociedade diretamente ao presidente da República, ajudando na construção de políticas públicas mais eficientes. A gente propõe o cooperativismo como uma política de democratização do acesso ao crédito. A gente estreita essa relação da sociedade com os gestores públicos. Ter esse olhar diverso é muito importante para um país, para um governo. Foi muito rico, porque tivemos a oportunidade de levar algumas demandas, algumas questões que acabaram originando políticas públicas mais abrangentes. Era comum ter grupos, delegações ali participando conosco de outros países. Mesmo com 15 anos de trabalho exitoso, em 2019, o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social foi extinto. A ausência do Conselhão nos últimos anos virou um vazio enorme, né? De ausência desse diálogo, dessa proximidade da sociedade com o governo. Não tem como você construir política pública para certos segmentos ou para o segmento social brasileiro sem ouvi-los. Todos perdemos com esse ato, né, que houve. Mas a boa notícia é que ele foi reativado. O Conselhão voltou, e voltou ainda melhor. Hoje não dá para se pensar em absolutamente nada na vida sem pensar em sustentabilidade. É a união de vários setores, diversos setores, para reconstruir um país, passar esses desafios em conjunto com o poder público, a gente conseguir ter uma solução de forma coletiva. É importante ouvir opiniões diferentes. Tudo isso é extremamente importante para qualquer governo. Estado, sociedade e mercado dialogando em favor do consenso, em favor do país. Não existe uma economia crescendo sozinha, ela cresce com a participação de...